Ei, galera! Hoje eu vou dar uma dica aí pro pessoal que tá me perguntando que tipo de onda é legal para quem tá começando a pegar onda de bodyboard. Então hoje eu vou dar algumas dicasinhas aí para você que aprender e aprender com segurança, aprender num lugar tranquilo, que dê pra já ir aprendendo e curtindo bastante. Dona Bela, tô de volta e hoje aí eu vou falar que tipo de onda é legal pra você que tá começando assim, nunca foi, já foi as primeiras vezes no bodyboard, tá bem no comecinho, pra você também que tá aí cortando as primeiras ondas, que tipo de onda é legal pra você desenvolver suas técnicas no bodyboard e também pra quem já tá começando aí a fazer as primeiras manobras, que tipo de onda vai ser importante aí pra você ainda desenvolver ainda mais. Mas antes de começar, eu queria apresentar uma pessoa pra vocês, o Rodrigo, que é meu brotherzão. E aqui, rapaziada? Meu brotherzão desde criança, galera. E ele, a gente já teve até uma banda junto, né? Até se vocês quiserem um dia que a gente faça uma música. Mas assim, eu sou meio cachorro, ele quebra. Mas eu sou meio cachorro aí na música, mas bom, a gente pode fazer aqui até uma música aí pra botar num vídeo, então... Se você quiser, deixa um comentário aqui embaixo. E eu também queria falar que o Rodrigo é um amigão meu, ele é editor também, edita vídeo, então ele vai me ajudar aqui quando a Bela, eu tô feliz que vai ter uma pessoa aí pra me ajudar. E o Rodrigo, o legal dele também é que ele vai ficar fazendo aí os vídeos mais complexos. Então, a partir do momento que você vê aí um vídeo bem editadinho, vai ser o Kumbiches, né, que vai estar fazendo. Ele também tem um canal no YouTube que chama Rod. Ele acabou de fazer, porque eu botei pilha. Cara, faz um canal no YouTube. Não, eu botei mó pilha pra fazer. É verdade. O produtor Isabela chegou junto. Tem fazer um canal, bora fazer um canal então. Bom, e aí ele tá fazendo os vídeos de música dele, né? Ele tá colocando lá no canal. E eu tô usando também as músicas aqui no Onda Bela. Então, se vocês quiserem acompanhar o projeto aí do Kumbiches, eu vou deixar aqui no card, aqui aparecendo agora o canal dele, um vídeo pra vocês irem lá e seguir também, tá bom? Mas bom. Começa aqui o vídeo, eu vou falar agora aí essas informações legais, né? E pra quem quer desenvolver mais um bodyboard. Então, o primeiro tipo aí de bodyboard é aquele que tá bem no comecinho. Nunca foi, eu já fui as primeiras vezes. O melhor tipo de onda, galera, pra você é a onda da areia, ali, aquela ondinha espuminha da beirinha da praia, né? Então você tem que ter calma aqui. Bodyboard é um esporte que ele parece fácil, mas quando você começa a praticar, você vê que ele é mais complexo do que parece. Então, assim, essas espuminhas vão te dar uma primeira consciência ali de corpo, de peso. Então, é muito importante você ir ali desfrutando daquela espuminha. E a partir do momento que você vê ali que já tá... já tá aqui ficando sem desafio. Então você vai começar aí, lógico, sempre com segurança, começar a ir lá pro outside, né? Que é a parte de dentro ali do mar. Agora, se você já corta ali umas ondas, tá no comecinho ali de cortar onda, começou a pegar onda faz pouco tempo, então tá ali no início de cortar onda esquerda, onda direita, o que eu aconselho pra você é ondas longas. Por quê? Porque você também vai estar aí começando a ganhar consciência de peso pra fazer a cavada, pra começar a fazer as primeiras manobras. Então você precisa de onda longa pra ficar muito tempo na onda, né? Então assim, no começo do vídeo vocês viram aí a Catarina, que é a fofinha, que vocês já viram aí em outros vídeos. Fofinha também, como o Rodrigo, vocês vão ver muito ela aqui no canal, porque é a galera que eu ando aqui em Portugal, né? Então é o pessoal que vai estar presente aí bastante nos vídeos. E a fofinha, ela começou a pegar onda faz pouco tempo. E então, assim, ela é um erro assim que eu vi da fofinha, que eu vou compartilhar aqui com você, que você pode estar tendo aí esse mesmo erro que ela tinha, né?
ela descia a onda e saía logo. Então, eu fiquei sempre no pé dela. Poxa, fofinha, tu tem que descer mais onda, tem que ficar mais tempo na onda, até pra você começar a conhecer o embalo, né? Ali, o flowzinho da onda. Então, é importante vocês priorizarem ondas compridas. Então, se você tiver a oportunidade aí perto da sua casa de ir pra ondas que sejam mais compridas, e ficar na onda, galera, não sair da onda. Ficar na onda, começar a ter consciência ali de corpo na prancha. É muito importante pra você desenvolver pro terceiro tipo de bodyboarder, que é isso que eu vou falar agora. Eu vou falar aí quais são o tipo de onda que é importante. Que é aquela galera que já corta a onda, já tá fazendo manobras. Então essa galera é o melhor tipo de onda pra você pegar agora, nesse terceiro estágio, é todo tipo de onda. Então, por quê? Primeiro porque você tá começando a fazer as primeiras manobras, você vai perceber que a onda do invertido, de um 360 invertido, 360 normal, de um 360, ela é diferente de uma onda pro rolo. Então, você vai fazer muito parte da sua evolução, você explorar vários tipos de onda. Então, você vai pra onda curtinha no inside, mais quebra-coco, você vai começar a ter uma noção de tendência de peso. Galera do Patreon já se liga, né? Tendência de peso, troca de borda, vai começar também a ter uma noção de peso, né? Peso pra frente, peso pra trás, pra um lado e pro outro. E pronto, então as ondas mais cavadas, você vai ter que começar a isso ser mais apurado. Uma onda mais comprida, você vai ter mais tempo e vai ser importante uma onda comprida pra você dar o 360, cortar a onda, ter espaço. Então, todo tipo de onda no terceiro estágio, ela vai ser importante aí pra você evoluir. Aí alguém vai perguntar, poxa, Bela, mas eu tô começando e onde eu moro só tem onda buraquinho, né? Onda rápida. E eu, poxa, como é que eu vou fazer pra pegar onda longa? Assim, o ideal seria você pegar onda longa. Então, se você tiver oportunidade, você vai ter um nível de evolução mais rápido, porque você vai ter ali mais consciência de corpo, né? Pra uma onda mais longa. E não sair da onda, tá, galera? Ficar na onda. Mas se você não tem essa possibilidade, a gente tem que treinar com o que tem, né? E eu acho que o esportes com onda, ele tem muito disso. Faz analogia, assim, um pouquinho da vida também, que a gente tem que jogar com o que tem. Então, assim, um mar pequeno, um mar um pouco maior, é sempre importante a gente estar dentro da água, lógico, um mar maior com segurança sempre. Mas a experiência nesse esporte, ele é muito, muito, muito importante. Até porque quem tá começando, quem tá bem no comecinho, pode ser que não saiba, quem já pega onda com o tempinho já sabe que qualquer esporte com onda, com mar, ele é muito complexo, porque a gente tá lidando com a natureza, com a água. Então é algo que a gente não consegue, tem que estar sempre de olho, sempre com atenção. Então, assim, o ideal seria aí que vocês optassem por esses tipos de onda, cada nível que eu falei. Mas se não tem, vai com o que tem e lembrar sempre de ter consciência, de estar ali ligado, não fazer assim pensando, sei lá, na escola ou pensando, sei lá, no namorado, na namorada. Sempre fazer assim com consciência, que eu acho que isso aí é uma grande dica aí pra qualquer coisa na vida, né? Pra gente fazer sempre, tentar, quando a gente estiver fazendo aquela coisa, prestar atenção no que a gente tá fazendo, tá bom? Então, bom, essa era a dica de hoje aí. Eu espero que vocês explorem aí essa dica. É uma grande dica, tá, galera? Às vezes parece uma coisa simples, mas é uma dica muito, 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 muito importante. E, bom, falar que tá tendo a promoção aqui da prancha bodyboard, que eu vou colocar ela agora aparecendo nessa prancha aí. Se você não sabe dessa promoção, vai lá no vídeo anterior, que é o vídeo 23, se eu não me engano, o vídeo anterior. Vou deixar aqui embaixo também o vídeo da promoção, que vou ter explicando, né? E eu vou botar também embaixo do vídeo, assim, mais detalhado, embaixo desse outro vídeo, como é que faz aí pra participar da promoção, tá bom? Então, é isso. Tamo junto. E amanhã eu tô de volta. Beijão, galera!